Olá pessoal, começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou a Deise e é claro que você está no nosso Drone da Fofoca. Se você não é inscrito, já se inscreve, gente, é rapidinho. Deixa o like também, é muito importante. Comenta o babado e já compartilha. Bora, gente, falar de Dani Mendes. Gente, olha, vou te contar. Tem cada coisa que acontece na vida da Dani que eu fico me perguntando, gente. Será que é real? Mas é, né? Pra que que vai mentir, né, gente? Afinal de contas, os vídeos dela é em tempo real, meio ali, né? Acontece um dia, ela posta no outro. Tem também a questão da vida dela ser os vídeos do canal. Então, eu acho que a pessoa não precisa mentir, né? Pois é, gente. Quem lembra que um tempo atrás, o Lorenzo, gente, teve ali uma torção no pé. Ficou dando trabalho pra Dani durante um bom tempo, inclusive, né? Ela levava no pediatra, voltava, fazia raio-x e não era nada. E ficou aquilo durante um bom tempo. Inclusive, parece, né, que ele ia fazer até fisioterapia, alguma coisa assim, para poder voltar a andar normalmente. E ficou tudo bem, né, gente? Passou aquilo, né? Ficou elas por elas. A criança, graças a Deus, melhorou. Mas parece que agora, gente, aconteceu a mesma coisa. Pois é, ela disse, né, que estava lá em um lugar, o filho estava brincando. E parece, gente, que no brinquedo lá, né, quando tinha uma outra criança, de novo aconteceu. O filho dela agora está novamente com o mesmo problema. Segundo ela, fez raio-x, mas não deu nada. Estranho, né, gente? Muito estranho. Não deu nada, mas o médico, né, o pediatra ali que estava de plantão, passou um medicamento para dor, para febre, alguma coisa assim. E disse que se não melhorasse, ela teria que voltar de novo com o Lorenzo. É estranho, gente. É muito estranho. E ela disse depois que ele é meio dengoso, meio manhoso e tudo. Que, né, às vezes pode ter acontecido alguma coisinha, mas já passou. Mas ele continua mancando, gente. É um tanto quanto estranho. Talvez seria o caso, né, dela realmente colocar o filho para fazer alguns exercícios, eu não sei, gente, qualquer coisa desse tipo. Mas ela mesma falou que achou estranho o médico pedir para voltar novamente, caso, né, a criança continue com a mesma situação ali, né, de dor e tudo, dificuldade para andar. Mas é estranho, gente. Mas eu quero saber, claro, a sua opinião. Deixa aqui nos comentários e até um próximo vídeo.